Existem muitos questionamentos sobre a aplicação do Botox nos casos de bruxismo e DTM. Hoje a gente vai abordar um pouquinho desse assunto nesse vídeo. Na nossa cabeça a gente tem duas estruturas ósseas, a mandíbula com os dentes inferiores, o crânio, a maxila com os dentes superiores. E na basezinha do crânio a gente tem um encaixe da cabeça da mandíbula. Essa estrutura mais o disco articular compõe a ATM, articulação temporomandibular. A função primordial da boca é a mastigação. Muitas vezes nossa mordidela é compensada de uma maneira para haver uma melhor trituração dos alimentos e muitas vezes existe uma compensação e um desencaixe dessa ATM. Essa falta de alinhamento e dessa compensação dessa musculatura leva a um quadro chamado DTM. Porém, lembrando que a DTM ela é uma doença de origem multifatorial. O componente psicossomático ela está muito agregada à intensidade dos sintomas no paciente. Dor de cabeça, dor na cervical, tensão no trapézio, dor de ouvido, um pouquinho de zumbido, Então tudo isso são os sintomas muito prováveis da DTM. Existem pacientes que têm articulação totalmente compensada, que não têm dor, não apresentam dores. Porém, existem pacientes com um pequeno desequilíbrio nessa articulação que apresentam dores muito mais intensas. Por isso, a DTM ela é uma doença de origem multifatorial. O agravante, a intensidade da dor, depende de um componente psicossomático do paciente. Em tempos de pandemia, esses sintomas estão sendo mais recorrentes devido à alta carga de trabalho em casa, devido ao estresse e à ansiedade. Então a musculatura, consequentemente, ela fica mais tensa. Muitos pacientes recorrem ao relaxante muscular, aos anti-inflamatórios, mas o uso contínuo e a falta de alívio desses sintomas trazem os pacientes ao consultório. Primeiro, no diagnóstico, a gente precisa identificar a causa desses sintomas. Já fazemos o tratamento do bruxismo e da DTM com o uso das plaquinhas interoclusais. Porém, nos dias de hoje, onde as pessoas estão muito estressadas, a gente precisa associar o tratamento com o uso do Botox. Para que serve o Botox? Existem duas estruturas, dois músculos, que é o masseter, que fica nessa região, e o temporal, que são os dois músculos responsáveis pelo fechamento da boca. E são músculos muito fortes, que devido ao estresse, muitas vezes elas estão muito tensionadas, elas estão em hiperatividade. Precisamos entrar com a ajuda do Botox para dar um relaxamento desse músculo, reeducar esse músculo a não usar tanta força. E assim a gente consegue promover um alívio. Mas lembrando que a indicação do Botox deve ser analisada e diagnosticada. Por isso existem muitas maneiras da gente abordar o tema DTM, que precisa muitas vezes de um acompanhamento psicológico para aliviar o estresse, junto com o equilíbrio funcional da articulação, associação de fisioterapia, Botox. Então o profissional vai ser o indicado para te indicar a melhor solução. Se você identificou esses sintomas em você ou se interessou pelo tema, no nosso site existem algumas informações que podem te orientar. Lembrando que nada substitui a uma consulta com um profissional. Cada caso é individual e o tratamento é individual também. Então procure o seu profissional, procure um dentista para fazer esse diagnóstico correto.